Dá licença. O que é isso, cara? Meu pulseiro de prata, meu pescoço de ouro. Ah, tá andando, sabes como é que é? Nada, não sei. Edu, eu estou aqui, tu tá ligado, man. Tu tá mandando mensagem no WhatsApp já há uns dias, você não atende, nem manda mensagem de volta. Qual é a cena, pô? Ah, bro, sabes como é que é, pô? Roubaram o meu celular hoje de manhã. A zona não manda nem de percurso, pô. Isso que está tocando no teu celular? Ah! Bro, sabes como é que é? Parece que ela aqui é um cell que deram no job, tá? Um cell básico. Só atendo chamada de job. Mesmo essa chamada já é assim, ah, não atendo. Mesmo essa chamada aqui nem vou atender. Nem posso te emprestar esse cell. Ah, caga lá, bro. Não precisa, mano. Eu agora ando com 7 pontos, bro. Estou andando com 7 pontos. Tá bom, bro. Bro, eu vim te pedir emprestado aqui. Uma camisa, não tens uma camiseta social aí para mim, uma camisa social, é que tem um casamento do Teco, estás a ver? Mas bro, minhas camisas queimaram ontem, mano, teve um incêndio no meu quarto, todas as camisas queimaram, só ficou aquela cor de vinho, que de longe parece preta. Ah, aquela cor de vinho, nem grama dela, depois. Mas para mim, cara, fala mais das minhas camisetas. É. Estou a pedir usar a casa de banho da tua casa, mano, estou a pedir entrar, quer fazer cocô. Bro, não dá. Bro, afinal o que é que dá, pô? Na casa de banho da minha casa entrou uma snake muito big. Até aquele gajo da formigação não estava conseguindo sacar. Edio, não faz isso aí, mas não preciso cagar, mas minha barriga está doendo maninho. Não estou a pedir usar a casa de banho. Bro, que nós, mano? Eu tô lá. Você que sabe. Tá nóis, tio. 6 horas depois, regressamos à base praticamente sem combustível. Hey, Joe, bro. Yeah, man. Soft, Joe. Thanks, man. Hey, tava mal, bro. Hey, bro. Thanks, bro. Soft, bro. Thanks, bro. Já vou descansar aqui, já. O cara disse que ia ficar, mano. Não tem nada. Meu pulso é de prata, meu pescoço touro.